Fala, meu amigo. Beleza? E aí, irmão? Tranquilo? Viu? Deixa eu te perguntar uma coisa, cara. Já faz um tempinho que eu tô aqui nessa sarjeta aqui. E falar pra você, eu tô morrendo de fome, cara. Tô com uma fome assim de 7 leões junto. E tá difícil, cara. Eu só queria comer um pãozinho com mortadela, alguma coisa assim, sabe? Você não almoçou? Eu não almoço faz uma semana, velho. É uma semana que eu não almoço, sabe? Aí passou um tiozinho aqui e tal. Falei, ô tiozinho, me arruma um dinheiro. Ele falou, vai trabalhar, vagabundo. Eu falei, ô tiozinho, mas que jeito, ninguém quer me dar emprego, sabe? Daí passou uma senhorinha. Falei, senhorinha, me dá o dinheiro. Ele falou, vai trabalhar, vagabundo. Eu não tô entendendo. Você tá querendo comer alguma coisa? Cara, eu queria um emprego pra mim não precisar mais fazer isso. Porque eu vou te contar, é muito triste, cara. Ficar aqui pedindo dinheiro pras pessoas e não ter um trocadinho pra comer, velho. Marcio, eu vou te ajudar pra você almoçar então, foi bom? Você fala que eu não tenho nada, tem 10 conto. Cara. 10 conto? Caramba, mas com 10 conto dá pra comprar um monte de pão com mortadela mesmo? Ah, dá pra matar um pouco da fome, né? É. Se eu pudesse ajudar mais, eu te ajudaria. Caramba. Mais. Não, enquanto eu não arrumo um trabalho fixo, né, velho? Vai dar pra mim comer numa boa, dá briga. Dá pra comer um bagulho já, dá pra comer tranquilo, filho. Deus vai te recompensar em dobro, velho. Deus abençoe. Deus vai recompensar você em dobro. Igual eu te falei, enquanto eu não arrumar um trabalho fixo pra mim, é difícil. Tiazinha, vai trabalhar, vagabundo. Tiozinho, vai trabalhar, vagabundo. Ninguém vê. Eu falo, mas vocês não trabalham também, não, né? Porque essas horas no meio da rua, tá batendo perna, né? É difícil, né? É complicado, velho. Tô ligado. Mas é vai complicado, dar mas vai dar tudo certo. Onde que tem alguma coisa aqui pra me comer aqui por perto aqui? Ó, você vai ter que descer aqui, ó. Aqui? É, você vira a primeira direita aqui, ó. Você vai sair ali no balão ali, você vai achar alguma padaria, algum lugar ali pra baixo ali pra você poder comer. Certeza, velho? Ah, eu acredito que sim. É. Então, eu vou lá então. Você tá indo pra sua casa? Tô indo embora. Tô indo. Pode crer. Brigadão mesmo, hein? Imagina. Brigadão Deus mesmo. Deus abençoe você. Se você quiser uma carona, eu te dou uma carona aqui também. Ah, mas você tá tirando, né? Por quê? Ah, mano. Ó a moto aí. Não, igual eu te falei, eu tô sem trabalho fixo, velho. E meu trabalho agora tá sendo pedir dinheiro dos trouxas na rua. Meu dinheiro aqui, que é isso? Louco, mano? Oh, tá. Não, mas esse dinheiro você me... do bagulho aqui, mano? Você me deu esse dinheiro, eu vou fazer o quê, irmão? É, mas igual... Deus vai te ajudar bastante. Não, sai pra lá, mano. Dá meu dinheiro aqui. Não, você me deu, pô. Não, dá meu dinheiro aqui. Não, ô, Fortinho, ó. Você fica tranquilo. Se puder liberar... A moto é sua? Se você puder liberar a via aqui, porque, ó, tá vindo um cara lá na frente. Eu tenho que pedir dinheiro pra ele, entendeu? Não, você tá tirando, mano. Que isso? Ô, louco. Ué. Devolve meu dinheiro, hein? Não, eu vou comer com esse dinheiro. Você não vai comer nada, não. Acho, claro que eu vou. Quando você devolver esse dinheiro. Não, mas o que você quer que eu faça, meu amigo? Pô, meu amigo, não dá. Ó, o cara tá vindo lá. Como que eu vou pegar mais dinheiro, entendeu? Não, para de atrapalhar. Você tá atrasando o trabalhador, irmão. Não, você tá louco. Vai trabalhar, vagabundo. Você tá louco, vai você. Você tá louco, mano. Vagabundo. Devolve meu dinheiro aí, você tá louco. Devolve meu dinheiro aí, mano. Não, vou devolver. Você me deu, irmão. Você me deu. Não, devolve. Não, não tem graça, não. Você me deu dinheiro agora, vem querer tomar de volta. Ah, para, onde rapaz. É que você deixa, vai, eu vou pro outro canto, que você tá atrapalhando. O cara tá vindo ali e eu vou pedir o dinheiro. Não, você tá aqui? Você tá tirando, mano. Devolve o dinheiro aí. Você não vai em nenhum lugar, não. Não, cadê a chave dessa porra aqui? Você não vai em nenhum lugar, não, mano. Você não vai em nenhum lugar, não. Não, vou sim. Não vai, não, tá vou louco? Sim. Devolve meu dinheiro aí que vou você sim, vai. Vou sim. Tá tirando? Vou sim. Tá tirando, não, mano. Vou sim, vai, é assim vai, que eu comprei não essa vai, moto. Vai, pegando não dinheiro. Foi assim que eu comprei essa moto. Então você tá me chamando de trouxa. De trouxa, pegando dinheiro de trouxa. Entendeu? Dá licença aí, não, por favor. Não vai, mano. Ô, bombadinho, dá licença não aí, vai. Não vai, mano. Devolve meu dinheiro. Não, mano. Você para, velho. Dá licença não, aí, então mano. Faz o seguinte, mano. Firmão, pega esse dinheiro, você tá ligado o que você faz, né? Enfia no... Firmão? Não. Aqui, ó. Não, agora eu não quero mais, mano. Vai a pegadinha ali, ó. Aí. Até pra ver se ajudar mesmo, hein. Ó, valeu mesmo, hein. Valeu mesmo, hein. Ó, cara, você é um bicho, hein. Caramba. Opa, irmão. Ei. Beleza? Opa. Tranquilo. Isso é você passou meio desviando aqui, não sei. O que você tá fazendo aí? Rapaz, eu tô aqui falar pra você faz hora, hein, velho. É. Tá com fome e apelido. Entendeu? Meu nome é Mike. É Mike que você tá fazendo. Rapaz, é que o negócio é o seguinte, sabe? Eu morava aqui por perto. Tá. E minha mulher me deixou, arrumou outro cara. Corno, pode ser, é corno que fala? Só que fiquei corno e pobre, sabe? É. Falar pra você, eu tô precisando só comer um negócio, queria comer um negócio, ó. Tinha um coco aqui, ó, mas já até secou. Você
Ah, eu queria comer uma coxinha ali, um pão com mortadela, qualquer coisa, velho. Vou falar pra você. Sério, velho. Se pudesse me ajudar com qualquer dinheirinho, velho. Qualquer dinheirinho mesmo, sabe? Qualquer coisinha que você pudesse me ajudar. É, eu entendo. Tá complicado. Mas eu já tô tentando pedir emprego a semana inteira, sabe? Semana inteira tentando pedir emprego. Só que eu chego desse jeito nos lugares, ninguém quer dar dinheiro. Mas tá morando na rua? O que tá acontecendo? Ah, tô morando na rua, tô morando desse jeito aqui, o jeito que eu tô aqui. Demorou, vou dar R$2 pra você, mano. Olha, eu não posso, velho, mas vou te ajudar aí, demorou? Vai me ajudar mesmo? Me ajudar. Pô, mano, demorou? Deus te abençoe, velho. Você é um cara bom, hein? Não, amém, velho. Amém. Que você não seja corno que nem eu também. Oh, Jesus, é isso. É isso aí. Isso aí, valeu, hein? Falou, tudo de bom. Valeu, hein? Olha, rapaz, 2 pila, velho. 2 pila. Arriba. Eu tô indo ali comer. Mas como ali comer? Você falou pra mim que não tinha dinheiro, rapaz. Não tem dinheiro não, mesmo? Tá, devolve meu dinheiro aí. Não. Mas como que. De quem é essa moto? É minha. De quem que é essa moto? É minha? De quem que é essa moto? É minha, foi no Mas como assim que você vai ficar pedindo dinheiro na rua e vai ter uma moto dessa aqui, parceiro? Foi a única coisa que o Ricardão não levou meu, velho. Devolve meu dinheiro aqui, parceiro. Ué, você não, tá andando de moto não, aqui, não, calma. Rua aqui, não tem nada. Calma. Você vai ficar. Você tá errado? Você tá indo pra longe daqui? Não, tô indo ali na casa da menina ali, parceiro. Você quer... vai ficar me pedindo dinheiro? Nem tinha, eu vou tirar do meu bolso pra dar pra você. Você tá com uma motona dessa aqui? Eu te dou uma carona. Não, me dá carona, parceiro. Te dou uma carona, fica dinheiro, certo. Você tá louco? Você vai na garupa. Você tá pedindo dinheiro, você tem essa motona aqui? Essa motona é sua? É o que sobrou do casamento. Você comprou? Eu comprei. Comprou com seu dinheiro? É o que sobrou do casamento. Você tava trampando, agora você tá aí dando isso aqui eu comprei... Pegando dinheiro tá do povo, assim mesmo. Do jeito que eu tô, montando que você. Mas é o jeito que eu tô, tô pior que você. Tá dinheiro agora, você tá achando que eu sou otário? Tô pior que você. Tá aqui na não, minha cara. Fica tranquilo. Você tá tirando, parceiro. Devolve meu dinheiro aqui, maluco. Tá não. Essa moto eu vou dar umas bicudas, parceiro. Não, a moto não. Calma. Não quero confusão, não. Se eu ver você com essa moto aqui de novo, eu vou arrebentar. Então, beleza. Você é louco? Vixe, Maria, agora zedou, hein, rapaziada? Rapaz do céu. O cara ficou bravo, hein, mano? Tá pega. Opa, o parceiro, beleza, mano? Beleza. Tranquilo? Ô, irmão, falar pra você, velho. Faz hora que eu tô aqui sentado aqui nessa sarjeta aqui, mano. Tô com uma fome, velho. E queria saber se você não tem R$2 pra me arrumar pra comer um bagulho ali, velho. Uma moeda. É, pra eu comer, eu não vou tomar pinga, não. Eu só tomo pinga à noite, agora de dia eu só queria comer mesmo. Fogado, hein, meu? Não, é papel. Como é uma coxinha ali, falou? Coxinha nervosa, 2 contos. Valeu mesmo, irmão. É mais. Aonde que tem uma padaria aqui, tio? Nem sei, mano. Nem sou daqui, chegando no bagulho. Você é da onde? Eu sou lá da Zona Norte, lá. É, beleza. Se quiser uma carona, tio, te dou uma carona, né? Vai de moto. Moto? De XJ, ué? Ah, essa moto aí é sua? Claro que é, tio. XJ-tão. Se eu morro um dos outros aí. Você acha que você vai sair com o bagulho? Não. Vai pegar a chave, não, tio. Que chave? Vai pegar a chave, não. Tá fácil não, mesmo? Não, vai pegar a chave, não. Ah, tomando não. Não, vai pegar a chave, não. Vai pegar a chave, não. Devolve. Não, devolve. Para, tio, vai estragar, mano. E daí? Vai estragar. Tá ligando, daí você pega meus R$2 e arruma. Não, meu dinheiro é pra eu comer, tio. Ah, ué, mano, vai comer? Não, devolve a chave. Devolve a chave. Vou pagar a XJ sua? Aí, ó, derrubou o bagulho. Devolve a chave, tio. Devolve a chave pra mim, mano. Ah, o que é? Devolve a chave, tio. Não, então tosse os R$2 então, tó. Não, mas dá aqui a chave primeiro, você não, quer? Não, ué, meu. É, quero folgar, como puto. Então arruma então R$1 pra mim, então, já que. Dá, parceiro. Beleza, então.